O Pronto Socorro Municipal Infantil de São José dos Campos começou a funcionar nesta semana em um novo local. O atendimento, que antes era realizado no antigo hospital de retaguarda, construído para auxiliar os casos relacionados ao coronavírus, agora é feito em uma ala inteira dentro do hospital que foi reformada e modernizada. A entrada é independente e o diretor do Hospital Municipal de São José dos Campos destaca que, com a mudança, o atendimento também foi ampliado. Além disso, explicou que o principal objetivo foi priorizar o bem-estar das crianças e garantir um atendimento humanizado, ágil e eficiente para aquelas que precisam de atendimento médico ou internação pelo SUS. No PS Infantil, todas as crianças recebem cuidados médicos adequados e individualizados, considerando suas necessidades específicas. O local contempla toda a estrutura que é oferecida no Hospital Municipal, desde o pronto-socorro de urgência e emergência e todos os tipos de especialidades médicas. Conta ainda com centro cirúrgico, internação, inclusive com UTI. Então, nós temos hoje mais leitos de internação, mais conforto, uma recepção maior, né, mais bem estruturada, ar-condicionado. Então, foi todo pensado já dentro dessa nova demanda de pediatria para atender com conforto as crianças. O Valentim foi um dos primeiros pacientes atendidos no novo espaço e estava um pouco assustado e ansioso. Mas a atenção, o cuidado da equipe médica e uma novidade do PS Infantil deixaram ele bem mais tranquilo enquanto esperava. Bora. Eu estava fazendo minha casa. Que é daqui? Fala para eles. A nova ala é um ambiente lúdico criado para distrair as crianças, sabendo que muitas podem ficar assustadas em ambientes hospitalares, e conta com um acervo de 850 livros novos, além de jogos e brinquedos educativos. Outra mudança, segundo a Prefeitura de São José dos Campos, será no pronto-socorro adulto, que em breve vai funcionar aqui no antigo hospital de retaguarda. Mas antes será feita a reforma e ampliação do espaço. Isso já era uma estratégia, né? Já faz parte do plano diretor do hospital. O hospital, ele tem um plano diretor com várias etapas de melhorias e ampliações, né, e adequações, né? O hospital de retaguarda, ele foi concebido como pronto-socorro adulto. Ele tem uma planta de pronto-socorro adulto. Nós vamos fazer uma obra agora lá, uma expansão particularmente da sua recepção, né, para dar mais conforto para a população. Nós temos uma demanda muito grande, né, no pronto-socorro adulto. São quase 1.000 pessoas por dia que são atendidas aqui, né? Então, precisa de uma adequação no sentido de dar mais conforto para essas pessoas, né? E depois de feita essa adequação, a gente vai fazer essa transferência para lá. Porque mudou muita coisa depois da pandemia, a demanda, o tipo de demandas, o tipo de doença. A gente vê que tem muito mais doenças graves, né? Hoje as pessoas procuram hospital com doenças graves. Então, isso tudo os técnicos estão analisando para ver o que exatamente a gente vai modificar. Mas tem coisa boa, nós estamos pensando em áreas específicas, no idoso, né? Como que a gente pode trabalhar com o idoso de uma forma diferente, né? Tudo isso a gente tá pensando ainda, estamos em fase de projeto. A construção vai ser muito provavelmente no estilo que ela foi construída, né? Com pré-moldado. E aí a gente vai ter um novo pronto-socorro mais confortável, né? Que é algo que nós carecemos aqui no hospital. Por conta dessa demanda muito grande, o hospital, apesar de ser grande, acaba tendo uma dificuldade de dar conforto, né?